สวัสดีค่ะสบายดีไหมกลับมาเรียนภาษาไทยอีกครั้งกลับมาเรียนภาษาไทยอีกครั้งกลับมาแอ๊ะโฟตาเรียนแอ๊ะเอสตูดาภาษาไทยแอนลิงกัวตาเลเนสตาโมฟาลาโคมิกุกลับมาเรียนภาษาไทยอีกครั้งกลับมาเรียนภาษาไทยอีกครั้งโอเคโอเชียเชนโวเอสตูดาPronome relativo, tá bom? Com quando? Porque quando não é usa só para perguntar. Às vezes você conta a história com quando, não é? Então, esse tem também na Tailândia, mas não tão fácil que nem português, que você usa a mesma palavra que quando. Porque a palavra quando, que é pronome relativo. O que é pronome relativo? Pronome relativo é...Para link, tá bom? Para juntar os dois frases. Por exemplo, você fala, quando você vai? Quando você vai para serviço? Por exemplo, bom, quando você vai para serviço? Se você não põe nada, parece perguntar. Mas quando você fala, quando você vai para serviço? Me avisa, por favor, assim, entendeu? Então, esse aqui você sabe que não é para perguntar. Então, quantos? Você tem dois frases, você quer juntar os dois e não é para fazer pergunta. Você usa...Pronome relativo. Entendeu? Agora, eu vou dar exemplo com quando só. Hoje só quando, tá bom? Então, quando, vamos revisar. Quando em tailandês chama Mearai. Mearai. Fala comigo. Mearai. Mearai. Agora, você pode usar Mearai para contar a história. Mesma coisa. Tipo, põe na frente, por exemplo, Mearai.เมื่อไหร่ที่คุณไปทำงาน quando você vai trabalhar entendeu e você põe algumas frases depois tá bom coma que é coma coma é vírgula né ok você põe outra frase tá bom mas como o tailandês não tem o a gente não popula põe o vírgula alguma coisa mas se você põe não é errado mas principal a gente não põe ponto não põe vírgula não põe nada okEntão, você pode usar Mearai na frente, por exemplo, Mearai ที่คุณไปทำงาน Mearai ที่คุณไปทำงาน tipo quando você foi trabalhar, quando você ia trabalhar, quando você vai trabalhar, porque pai é verbo ir, significado tipo pode usar no presente, futuro e passado, então mesma coisa, tá bom? Então, quando você falar เมื่อคุณไปทำงาน você não tem mais rai, tá bom? Rai, então Mearai, não?Então, pode usar Mearai. Você pode usar também Mea, tá bom? Agora eu te dou mais dois. Nossa nova! Grande! Dá pra ver? Dá pra ver? Ok, dá pra ver? Ok, eu te explico primeiro. Esse le, we la, we la. Esse le, ton, ton, tá bom? Agora, quando você tem we la é usa com situação bem fixa, tá bom? Por exemplo, tá bom? Você fala เวลาที่คุณไปทำงานหรือเวลาคุณไปทำงานเพราะจะเสกโอเคกว่าสักเวลาคุณไปทำงานชิบุกวนดูว่าเซไวตาบาเลฟอยตาบาเลตาบงมาสก่อนตัวเซกก่อนตัวอิสระชิบุนูอุมาเต็มปุชุ่มเต็มปุขี่ไม่สมนุสพินซิบะชิบุกวนดูเอลเอร์ปิเคโนWhere na fala wela ou você na fala mea ou você na fala tipo wela porque wela é usa só uma situação fixa tipo quando eu fui trabalhar tipo quantos eu penso naquela coisa quantos ele me fala comigo quantos tal mas quando você quer falar tipo quando eu era pequeno quando eu era solteira quando eu aquela assim né você falaTempinho, não é? Tipo de, olha, tipo esse tempo, não é? Você usa ton, tipo ton chan pendek. Fala pra mim, ton chan pendek. Finalmente, tem quatro palavras, tá bom? Tem quatro palavras que usa com quando, pronome relativo, tá bom? Tem Mearai, que pode usar pra perguntar também. Mea, que pode ser a mesma coisa.เวลาคือ usa com situação fixo e ton usa com tipo situação tipo com tempo tipo quando eu era pequeno quando eu era solteira quando tal entendeu e tal tem quatro palavras acho você sabe usar né quatro isso hoje vídeo muito curto e
Parabéns para mim, tá bom? Eu fiz 30 anos ontem. Legal. Acho que você gostou do meu vídeo e se você gostou, não esqueça de subscribe, tá bom? E dá alguma curtida. Pode vir conversar comigo aqui no bate também. Oh, deixa comentário. Eu sempre respondo você sim, tá bom? Muito obrigada que você está aqui assistindo meu vídeo e até a próxima. Sawadee ka!